Viva a flor do norte, viva a flor do sul, viva o nosso terno de avental chapéu azul. Tia Joaninha nasceu em 24 de novembro de 1915, Pataíba, distrito de Água Fria, Bahia. É uma das pessoas mais interessantes que já conheci. Descobri nela uma magia que transforma qualquer tristeza em alegria. E assim vivia, fazendo de sua vida e da vida dos outros uma verdadeira festa. De família pobre, sempre foi trabalhadeira. Sempre gostou de fazer festa e fazia muitas apresentações. O terno das praias e banhos, pintor da boca torta, Liga dos Países, presépio com queima da lapinha, dentre outras. Até fantasia para pular micareta ela fazia. Tia Joaninha foi envelhecendo e suas festas foram acabando e sendo esquecidas. Poucas são as pessoas que ainda se lembram. E dizem que eram muito boas e bonitas suas festas. Eu sempre fiquei curiosa para saber como elas conseguiam, num tempo sem muitos recursos, fazer tantas coisas. Viva a flor do norte, viva a flor do sul, viva o nosso terno de avental chapéu azul. Respira um pouco. Minha bonequinha chama-se Lili. Tão engraçadinha, outra assim não vi. Sorte essa voz. Tão engraçadinha, outra assim não vi. Quero ser rendeira, da melhor que há. Quero ser rendeira, da melhor que há. Uma professora da alta igual. Uma professora da alta igual. Como era assim o reis que cantava? A senhora lembra de algum tempo? Lembro. Eu vou esquecer. Viva o Santo Rei, e o povo sambando. Viva o Santo Rei, é bom. Santo Rei, é bom. Viva o Santo Rei, é bom. Viva o Santo Rei, é bom. Viva o Santo Rei, é bom. Ah, bom canção. Ah, meu Deus, já fiz tanta coisa. Tia, quem me ensinou a fazer essas danças? Se ela ainda é viva? Não. Já morreu, dona Laura. Os instrumentos naquela época, tocava com o quê? Violão. Violão só? Meu violão. Marido mesmo é quem tocava violão e harmônica. Tia, como era a energia naquela época? Ah, não tinha. Não tinha energia, não. Energia era lanterna. A gente furava um buraco,
assim na boca, embaixo, fechava, acendia uma vela para clarear. Era pequeno, não tinha transporte. O transporte que tinha aqui era cavalo. Tudo aqui era difícil. Festa não tinha. Não tinha quem fizesse, não tinha essas bandas, não tinha nada. Aí então Joana resolveu a começar a fazer estas festas. Ela fazia o terno e as pessoas pediam, diziam assim, vá levar na minha casa. Por exemplo, Dijano dizia assim, Joana, vá levar na minha casa. Quando eu chegava lá, eu lembro que a gente entrava por uma porta e os convidados ficavam do outro. Tinha uma fogueira muito bonita, porque naquele tempo não tinha luz, né? Uma fogueira linda. Cada festa tem o seu significado. O drama é uma festa que traz a comédia. Se eu vou falar sobre uma comédia de vaqueiro, assim, eu vou me vestir de roupa de vaqueiro. E cada qual vai apresentando. Tem comédia de duas pessoas para discutir e tem comédia de uma pessoa só. Aí fazia aquela festa bonita, os rapazes iam tudo arrumado, convidados, vinha convidado de longe. E os convidados aqui, a gente convidava assim, hoje os convites e tudo era especial. Para as pessoas melhores, a gente fazia as cartinhas e botava no envelope. No envelope. Joaninha, para mim, foi uma mãe. Ela que terminou de me criar. Todas as festas, ela me levava. Ela não tinha, o marido dela era tocador de violão e ela não tinha boa vida. Quando tinha uma reza ou então uma festa, ela botava o marido carregava um caixão de bebida para vender nas festas. Ela fazia cocada, fazia arroz, doce, vendia cigarro, vendia charuto, fósforo. E a vida foi essa até. Ela ficou velha, não aguentou mais, adoeceu. E não fez mais as brincadeiras que não tinha mais quem fazer. Não podia mais fazer, que ela fazia sozinha e Deus. Na passagem de um rio para Lisboa, encontrei uma camponesa catita e boa. Na passagem de um rio para Lisboa, encontrei uma camponesa catita e boa. Ó, minha camponesa, meu bem querer, me diga o seu nome, eu quero saber. Ó, minha camponesa, meu bem querer, me diga o seu nome, eu quero saber. Eu não tenho nome, nem sou catita, sou das camponesas a mais bonita. Eu não tenho nome, nem sou catita, sou das camponesas a mais bonita. Ó, minha camponesa de mim tem dó, me dar um beijinho, um só, um só.
A minha camponesa de mim tem dó, me dar um beijinho, um só. Eu não lhe dou não, peça papai, se ele der sim, casai, casai. Eu não lhe dou não, peça papai, se ele der sim, casai, casai. Eu não peço não, ele me nega, eu não vou sozinho, você me leva. Eu não peço não, ele me nega, eu não vou sozinho, você me leva. Vó, nós viemos aqui para que a senhora nos ensine como era que a senhora fazia aquela dança das ligas dos países. Quais eram esses países que falava, Nath? Eu sou a valente Alemanha do mais progressista país. Ninguém na cerveja me ganha, conforme na Europa se diz. A Bélgica sou eu, tão ativa que me faz bater assim. A China sou eu, tô esquiva, seja sanga ou mequim. A França sou nobre, formosa, a rainha da elegância sem par. Eu sou a Inglaterra orgulhosa, a rainha das ondas do mar. Como era que acontecia, vó, essa dança das ciganas? A ciganinha que traz, ela como ciganinha, ela só ia cantando, a cigana. Quero ler um bonadicho, para saber tua sorte, se será firme na vida, ou se está perto da morte. Com muito pouco dinheiro, basta somente um tostão. Digo toda a tua sorte, dentro da palminha da mão. O que mais? É tudo bom, conta, a gente assustado, olhando a palma da mão. Pode perder a esperança, já está dentro do barricão. Com muito pouco dinheiro, basta somente um tostão. Eu digo toda a tua sorte, dá pra minha da mão. Muito bem. E depois da apresentação, tinha um forrozinho, alguma coisa assim? Tinha. Tinha que ter, né? Tinha que ter. Se não prestava, né? Não, tinha que ter. E a senhora lembra a do pintor? Lembro. Da boca torta. Cantem um pouquinho, por favor. Tom, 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 quem bate em minha porta? Tom, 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 quem bate em minha porta? Sou eu, meu pintor, meu pintor, da boca torta. Sou eu, meu pintor, meu pintor, da boca torta. Quando pintar, pintar as bananeiras. Quando pintar, pintar as bananeiras. Para que não as... Para eu me lembrar dessas pretas cozinheiras. Tá bom. Quero ler um bonadicho para saber a tua sorte, se será feliz na vida, se está perto da morte. Com muito pouco dinheiro, basta somente o tostão. Digo toda a tua sorte, lenda, palminha da mão. Com muito pouco dinheiro, basta somente o tostão. Digo toda a tua sorte, lenda, palminha da mão. Eu sou a valente Alemanha, o mais progressista país. Ninguém na cerveja me ganha, conforme na Europa se diz. França, sou nobre e formosa, a rainha da elegância sem par. A Itália é isso aqui sobre a terra das artes do macarrão. Em todo o progresso se encerra, eu sou o moderno da rua. Com viva saudamos com flor. Gentil, eu sinto muita falta, porém já não posso ficar. Embora não mande o contrato, deve me acompanhar. Que pena que o Brasil não queira.
Hoje em Pataíba acontecem várias festas. O Bumba Meu Boi. O Reisado. Samba de roda. Arrastão dos coroas. Dentre outros. Eu espero que as pessoas continuem se divertindo para valer e que isso possa ser ensinado às futuras gerações, para que daqui mais uns anos não seja preciso alguém fazer um documentário como esse para relembrar e resgatar novamente o que fora esquecido. Meu nome é Dejenane Ferreira da Silva Correia, nascida e criada aqui em Pataíba. E essa foi a história de Dona Joana, seus ternos e danças.